Canal Acessibilidade em você. Acessibilidade em você. Aqui você encontra os melhores vídeos, melhores conteúdos, melhores tutoriais. Então qual é? Deixa o seu like, compartilha com os amigos e se inscreva no canal para assim não perder nenhum conteúdo. Fique agora com mais um tutorial. Fala, meus queridos e minhas queridas, muchachos e muchachas, Davidson na voz novamente. Boa noite! Hoje trouxe um aplicativo? Não é aplicativo, pessoal. Perdão. Hoje trouxe para vocês como tá mudando o som de notificação do Instagram. É isso mesmo. Hoje trouxe para vocês como está mudando o som de notificação do Instagram. Seria isso? Vou falar agora como está mudando o som de notificação do Instagram. É mais ou menos o seguinte: aquelas pessoas que te mandam mensagens, aí fica aquele toque normal, né? Aquele toque que já vem por padrão do Instagram. E hoje vim trazer para vocês aqui como está mudando esse som de notificação. Vamos lá, pessoal, como está mudando esse toque. Início botão. Tela inicial 2 de 2. Vamos aqui para configuração, não do Instagram, mas sim do seu aparelho celular. Aba de notificações. Desce a aba de notificação. O meu celular é um Samsung, né, M13. Agora a gente vai varrer da esquerda para a direita. 2059 aplicativos estão. Abrir configurações. Botão. Abrir configurações. Eu fui pela aba de notificações, pessoal, mas vocês podem estar indo aí pelo config, pelo confire ou por configuração, seja lá o nome que vai falar no seu aparelho, tanto ele sendo Xiaomi quanto Motorola e etc. Vamos dar 2 toques aqui. Tela inicial 2 de 2. Config. Dei 2 toques, agora vou varrer da esquerda para a direita e vou aqui em sons e notificações. Config. Pesquisar nas Quick Sap. Fechar botão. Samsung Active. Conexões Wi-Fi. Sons e vibração. Modo de som toque. Notificações barra de status. Visor brilho sons e vibração. Modo de som toque. Sons e notificações, toques, essas paradas aí, pessoal. Aí você me pergunta: Configuração do celular tem a ver com o Instagram? Sim, ia mudar do Instagram, mas não é precisamente no Instagram. Vou aqui as próprias configurações do meu aparelho. Sons e vibração. E aí você vem da esquerda para a direita. Navegar botão. Sons e vibração. Pesquisar nas configurações. Modo de som. Som botão de opção marcado. Vibrar botão de opção não marcado. Silenciar botão de vibrar. Silenciar botão de opção não marcado. Vibrar enquanto toca. Interruptor ligado. Toque sim 2 pontos e fone do. Som da notificação sim 2 pontos. Car lock sim 2 pontos. Fone ding 1. Olha, ó, som da notificação. Ou seja, o som por padrão que você coloca aí, pode chegar mensagem, quando alguém tiver a coisa quando chega alguma mensagem no seu Gmail, no seu e-mail, quando chega alguma notificação do seu aparelho, vem aquele som por padrão. A mesma coisa dele vai pro Instagram. Ou seja, o mesmo som padrão do seu celular vai ser o som de notificação padrão do Instagram. Vamos mudar isso? Toque sim. Som da notificação sim 2 pontos. Car lock sim 2 pontos. Fone ding 1. Som da notificação. Vou dar 2 toques aqui, ó. Som da notificação. Navegar botão. Som da notificação. Sim 1 car lock. Sim 2 fone ding 1. Navegar botão. Sim 2 sim 1 car lock. Vou dar 2 toques, já tem um sim 1 e sim 2. É mais ou menos, pessoal, é a mesma coisa de mudar para estar chegando mensagem no seu número aí, aquelas mensagens de pessoas, né, do antigamente, que era o SMS. Som da notificação. Dei 2 toques aqui, coloquei como se for pro chip 1, né? Agora eu vou varrer da esquerda pra direita.
Navegar botão. Som da notificar lock marcado. Chegou mensagem não marcado. Excluir botão. Fone ding não marcado. Vou ver esse toque aqui. Marcado. Esse é um toque do iPhone, né? Fone ding 1 não marcado. Marcado. Também um toque do iPhone. iPhone notificativo não marcado. O meu celular não é iPhone, pessoal. Eu acho muito interessante os toques deles e baixo aí pra mim estar utilizando. Marcado. Vou estar utilizando esse daqui, ó. Esse vai ser o meu som de notificação padrão. Que vai estar chegando meus Gmails, tudo que é de notificação e padrão para estar chegando vai estar tocando esse toque aqui, ó. Então, já selecionei ele. Bip touch não marcado. Carlock não marcado. Som da navegar botão. Diagram não marcado. Bip touch não marcado. Vou voltar botão. Vou voltar. Som da notificação. Início. Navegar. Som da notificação. Sim, iPhone. Sim 2 Fone Ding 1. Sim, iPhone Notification. Sim 2 Fone Ding 1. Sim, iPhone Notification. Então, já foi selecionado. Agora, o que acontece? O que vai acontecer? Vou estar enviando uma mensagem aqui no Instagram. E daqui a pouco a gente volta aí e aí vai estar chegando aí mensagem aqui pra gente estar ouvindo, beleza? Pessoal, então falei aqui com a pessoa para estar me mandando uma mensagem no Instagram e aí você pode ver que o som de toque de notificação foi trocado, beleza? Vamos aguardar a pessoa tá mandando aí a mensagem. 1 hora depois. 1 hora depois. Então, como você pode ver, né? A mensagem chegou aqui. Vou abaixar a aba aqui, de ó. notificações, configurações rápidas. Voltar botão. Aba de notificações. Play contra do aparelho. Gleice Souza 21 e 9. Gleice Souza, oi. Gleice Souza mandou um oi pra mim. Você viu que o som de notificação mudou, né? Aquele padrão que às vezes vem no seu próprio aparelho aí. Então é isso, pessoal. Você que se interessou nesse vídeo, deixa o seu like. Deixou? Agora deixa aquele compartilhar com os amigos. Beleza? E se inscreve no canal aí pra nos apoiar cada vez mais e cada dia mais. Falou, pessoal. Até mais. Tela bloqueada.